E aí, pessoal? Hoje vou contar uma história que ocorreu na Inglaterra por volta do século XIX. A história que irei contar para vocês hoje se chama O Espelho. Rose Fieldman, uma garota bonita e inteligente, de origem humilde, trabalhava em uma mansão na Inglaterra, juntamente com sua mãe. Por volta do ano 1870, segundo a história. O senhor, dono da mansão onde Rose e sua mãe trabalhavam, era um homem com sérios problemas de personalidade, um psicopata sem escrúpulos, que tratava as duas muito mal, deixando para elas apenas sobras de seus frequentes banquetes em um quarto frio onde as duas se acomodavam durante a noite. Naquela mansão com inúmeros quartos quentes, que ficavam trancados para o uso apenas de hóspedes e convidados, devido ao tratamento desumano e também a uma anemia profunda, a mãe de Rose veio a falecer, deixando para sua filha seus únicos bens materiais: uma pequena boneca de pano e um espelho emoldurado em mármore, deixado por seu pai com o seguinte dizer: seria o reflexo de tua alma, onde quer que esteja, entalhado na parte inferior do espelho. Rose era uma garota tímida, porém muito sorridente. Entretanto, com a morte de sua mãe, Rose entrou em uma forte depressão e queria abandonar a mansão. O dono da mansão, sabendo de suas intenções, trancou a garota em um porão, de onde ela não podia sair. E o que era pior, a garota passou a ser violentada todas as noites naquele lugar. Certo dia, cansada desse sofrimento e sentindo muitas dores, Rose tentou reagir às agressões a que era submetida, dando um golpe com sua boneca de pano na cara do homem. O dono da mansão, muito revoltado com a garota, esbofeteou e asfixiou com a própria boneca. A garota derrubou o espelho ao se debater e ainda sem ar disse suas últimas palavras: seria o reflexo de tua alma, onde quer que esteja. Semanas depois, o homem foi encontrado com os cabelos completamente grisalhos, um outro sem explicação, com um pedaço do espelho entre as mãos. Até hoje a morte desse homem tem sido um mistério. Dizem que muitas pessoas morreram ou ficaram loucas após se apossarem daquele pedaço de espelho. Muitos dizem ver um reflexo da pequena Rose. Espero que tenha gostado dessa pequena história que contei a vocês. Deixe aquele joinha e favorita. Isso ajuda muito na divulgação do canal. Agradeço a todos e até o próximo vídeo. Até mais.